espelho do infinito, caminhada pelo salar de Uinui. Alguns lugares parecem pertencer a outro mundo, outros a nenhum. Hoje, os pés pisam sobre um horizonte sem fim, branco, intacto, silencioso. O salar de Uinui se estende diante de mim como uma imensidão de sol e luz. Ao sudoeste da Bolívia, onde o deserto toca os céus mais limpos da terra, o mundo se transforma em espelho.